Oi, gente, eu vou fazer um vídeo mostrando pra vocês. E é bem bizarro, mas é esse negócio, né? Esse vídeo é eu falando pra vocês slime, mas amoeba. É bem estranho. E vamos lá vocês, fazer uma experiência, fazer os vídeos. Então é assim, ó, só tinha dois. E um pote, eu peguei um pote, uma colher, claro, e só um pouquinho de água, e uma tampinha assim, claro, a moeda. Ah, e isopor de mim. Então assim, ó, eu vou botar aqui o potinho, tá? Aqui, ó. Aí amasso, eu vou amassar isso já bem aperto. Ó, deixando assim, ó. Assim, eu vou dar um pouquinho de água. Vou pegar, vou fechar. E assim, ó. Mas já mexer com a colher, assim, sabe, pra mexer. E pra isso junto pra mexer. Mas tem que mexer. Ó, tá mexendo assim, ó. Usando mexer a colher. Vai revirando. Vai mexendo. Mexe muito, mexe com a mão assim, ó. Assim, ó. Daí você pega, você mexer um pouquinho. Até ficar pronto. Deixa eu pegar o isopor pra mim. Pega o isopor pra mim. Um pedacinho ali, olha da mãe. Daí você vai mexendo, mexendo. Por favor, vai mexendo, ó. Vai apertando. Gente, ensinei ela. Vai apertando. É pra ficar mais assim, sabe? Assim. Se você daí pega. Você usa um durinho. Você pega mais um pouquinho de água. Não achei. Ali no cantinho. Aonde? Ali no cantinho do guarda-roupa. Daí você faz a meio nojento. Você precisa a mão que você pega a colher, né? Não. Sério. E não tá, filho. Então, tem outra deve saber? Não ia, não. Qual vai ser o modelo da sua célula? Ele não vai fazer mais. Não vai? Isso nem fiz no ano passado. Não! Última sala, eu fui com ele falou isso. E daí você bota um pouco de isopor, né? Tá? Você sabe tanto em polinho. Eu põe ele pra mim. Ah, deixa. Ok? Tá aí. Depois você botar a maçã lá. Pra pegar o isoporzinho. E a maçã. E a maçã. Ó.
Tá mexendo. Assim, e antes de tu poder supor, é um pouquinho motivo estranho. Mas você tá dando supor, daí ele vai meio que secando assim, sabe? Entrando. Você tá amassando bem pra bem supor, tá? Então, da planta. Acabando, tipo, elas são cheias de polinho, entendeu? Deixa eu tirar a foto. Ah, tipo, você pode ser. Que aí você pode fazer isso assim, se quiser. Sabe esses banda e faz que você vai fazendo pano? Então, onde você vai fazer vontade? A gente desenho. Ah, assim. Onde me pode perdoar? E vocês fazem, depois vocês me mostram, depois vocês falam um pouco. E aí, gente, ó. E foi esse nosso vídeo de hoje. Então depois deixa lá eles, gostou, faça comentário e fecharam. E depois no próximo vídeo eu vou mostrar como ficou. Eu já deixei separado assim. Vou mostrar como ficou. Tchau, tchau.